Vejo que vieram até mim, famintos, com medo, agarrando seus bebês junto ao seio. O Imperador Emir trouxe suas legiões para nossas terras. Cercaram cada fortaleza daqui até as Montanhas Azuis. Feroz e colérico, ele morde e arranca nossos pedaços. Homens do Norte, vocês estão diante do abismo. Seus reis falharam. Então agora se voltam aos deuses. Mas vocês não imploram? Não se ajoelham até manchar os cabelos de cinzas? Pelo contrário, gritam, por que os deuses nos abandonaram? Devemos pensar nos testes que falhamos há muito tempo. No passado, o nosso mundo se entrelaçou com outro no que os estudiosos chamam de conjunção das esferas. Os deuses permitiram que forças profanas corrompessem os nossos domínios. A cria daquele cataclismo foi a força nefasta chamada de magia. Mas nós não a banimos, pelo contrário, estudamos a vil arcana em busca de poder e fortuna. E os monstros à nossa porta? Os fragmentos profanos da conjunção? Os trolls, os devoradores de cadáveres, os lobisomens. Erguemos nossas espadas contra eles ou deixamos que outros cuidem desse fardo? Aqueles bruxos. Crianças perdidas que aprenderam as vis feitiçarias, seus corpos modificados através de rituais blasfemos. Criados para matar monstros, não sabem diferenciar o bem do mal. A chama da humanidade há muito se apagou em seu meio. Sim, seus números diminuíram com os anos. Mas alguns ainda percorrem nossas terras, trocando trabalhos de sangue por dinheiro. Até hoje, eles nos envergonham com sua existência. O Norte sangra, fustigado pela guerra. As batalhas são açoite dos deuses, punição por nossos pecados. E não esqueçamos dos horrores, os flagelos de além do mundo. A caçada selvagem toma os céus a cada lua cheia. Os cavaleiros negros levam nossas crianças para terras desconhecidas. Alguns dizem que anunciam uma segunda conjunção. Podemos traçar uma rota de volta para a luz. Encontraremos forças para banir os magos dos nossos reinos. Unir ao redor do calor do fogo eterno. Está chegando a hora da espada e do machado. Ninguém irá lutar nessa guerra por nós. Está chegando o tempo da loucura e do desprezo. O contato do bruxo em Velen seria Hendrik, o espião do Imperador, trabalhando incógnito na terra destroçada pela guerra. A missão do agente, coletar informações sobre Ciri. Porém, Geralt alcançou Hendrik tarde demais. A caçada selvagem o pegara primeiro. Ele encontrou apenas o corpo do espião. Apesar disso, encontrou suas anotações. Nelas, o bruxo descobriu que Ciri esteve lá como convidada do general local, o Barão Sanguinário, e que havia duelado com uma bruxa.
Vamos, carpeado! Anda! Vamos nessa! Heia! Mais devagar. Opa! Vai, vai! Vai com calma. Vamos!
Mais rápido! Devagar agora. Heia! Devagar agora. Anda! Thank you.
Opa, opa, carpeado. Saque a sua espada! Tempestade, droga. Alto, pare duele. Eu desafio. As botas são meio grandes, talvez. Cuidado para não tropeçar. Alto, eu disse. Sou Honvid do Pequeno Pântano, com um voto sagrado. Ah, isso é dose. Minhas condolências. De honrar a dama Bilberry, a mais bela das damas que conheço, duelando 100 cavalheiros até a morte. Agora, desembainha tua espada já, pois tenho 99 pela frente depois de ti. Por que está me desafiando? Não lembro de ter ofendido a dama Bilberry. Ora, por quê? Então jure. Jure que a dama Bilberry é a mais bela de todas. É que eu nunca a vi antes. Ahá! Lavarei o teu escárnio com o teu sangue, monstro! Pare e lute! Oh.
satisfeito? Sim. A sorte estava contigo. Mas da próxima vez que nos encontrarmos... Me desafie mais uma vez. Levante uma mão, desembainhe a sua espada e me olhe torto. E eu te mato. Tem tanta certeza? Sim. Veremos. Mais rápido! Ora, vamos! Oh!
Mais rápido! Ninho de carniçal. Tenho que destruí-lo. Ora, vamos. Vamos nessa! Corra, carpeado! Calma lá. Vamos. Shut up!
sua calma. Chegue mais perto. Vamos, carpeado! Thank you.
Mais rápido! Calma lá, carpeado. O que é que você quer? Ei, nobre branco. É isso aí, carpeado! Se essa chuva não parar, meu rabo vai apodrecer. Essa chuvarada é uma desgraça, isso sim. Opa! Vamos, carpeado! Mais rápido! Bem lento agora. Opa! Aproxime-se, bruxo. O que você quer? Festejai! Até mesmo uma criatura de natureza tão depravada e vil pode servir à glória do fogo eterno. Alguém deve cuidar dos cadáveres no campo de batalha. Necrófagos perturbam os que não estão apodrecendo nas tumbas coletivas. Sacrilégio. Essa será a minha boa ação do dia? Uma que pagará bem, devo dizer. Sei que o seu tipo não trabalha de graça. Certo, eu cuido disso. Isso contará junto aos seus méritos.
Quanto mais bem a pessoa faz em vida, mais sagradas as coisas são. Sim, esplêndido. Pegue os olhos sagrados. Use-os generosamente e ateie fogo, entendido? Quero iluminar o céu pela glória do fogo eterno e tudo isso. Quando tiver incinerado os corpos, onde o encontro? Estarei perto da ponte para Novigrad.